Princesa Giovana. Oi, meus pandinhas, flores do meu coração, tudo bem com vocês? Tô aqui com a minha prima. De novo, atrás das câmeras. E hoje que a gente vai fazer vídeo De testar bolhas de slime. Meu nome é Gi, e a Nicole. Gente, ela fala isso nos vídeos porque ela gosta da Melissa Nicole, da Planeta das Gêmeas, né, Gi? É. Então, eu vou jogar uma moeba, tá? Mostra o seu corpo. Quê? Mostra o seu rosto. Peraí. Oi, galerinha. Beijinho pra vocês. Voltou pra Gi, dona do canal. Eu produção Eu vou. Produção 9, primeiro slime. Oh, passou. Aqui está. É da Kimelec. E é o do vídeo de ontem. Gi, tira com a mão. O que tem aí dentro, Gi? Na cabeça. É só cabeça, Gi. Mostra aqui pra câmera. Mostra aqui, Gi. Peraí, deixa eu tirar slime aqui. Eu não gostei. Que ajuda? Não. Foi, Gi? Olha, gente. Gi, cuidado que vai grudando seu vestido. Já tá grudando seu vestido, Giovana. Tá. Bom que essa não gruda. Mostra aí, Gi. Não. Mostra certo, Gi. Olha, gente. Deixa eu dar aí, Gi. Olha, ele coloca no dedo. É um zumbi. É um zumbi morto. Se inscreve no canal. Inscreve no canal da Giovana, que é muito legal. E me segue no Instagram. Põe o gostei, não põe não gostei, põe o gostei. Gente, agora qual que é o seu Instagram? Não, seu Instagram mesmo. É, fala o seu de verdade pra ele seguir você lá. Fala de verdade pra ele seguir você lá. É Arielle. E segue o meu lá, que é Abud Alice. Ah, não segue da Arielle também. Não, mas a Arielle é minha mãe. Ah, então eu não faço mais vídeo com você. Vai, gente. Mostra aí slime. Ela foi transparente, gente. Gente, aqui no... Eu vejo que é azul aqui atrás das câmeras. Mas, Gi, tenta fazer uma bolha aí. Uma bolha? É. Tá bom. Para de dizer que te trair. Segura aqui, produção. Gente, aqui é Natal, tá? Por isso tem esses barulhos. Hoje é Natal. Tem problema não segurar, Gi? Gi, quer que eu faça? Você Não. grava? Tá bom. Cuidado de grudar na roupa. Olha essa bolha aqui. É, deu uma bolha, gente. Tá, agora vamos pra outra É um slime? rio de bolha. Guarda aí agora, Gi. Produção 9, slime de morango. Peraí, Gi. Slime. Morango. Não, vamos usar Não, morango por último. Toma aí, ó. Oh my gosh. E esse é a gelalé. Minha, porque aquela dela e vai cair no chão.
Depois eu pego. Olha, tá caindo. Vou pegar. Ai, tá caindo de novo. Vai, Gi. A Gi tá rindo. Te ajuda, meu Deus. Vai morrer a menina. Vai, Gi. Ela tava com pé. E o slime dela é cor? De rosa, ela era várias cores, mas agora é rosa porque eu misturei quando ganhei na ceia de Natal. De mim. Da Alicinha. A prima dela. Na verdade foi da mãe dela. Mas a minha mãe é presente meu também. Brincadeira. Vai. Vai, Gi. Mostra o slime. Pega aqui. Pega assim. Agora. Vai de novo, Gi. Vai. Gi, pega aí e joga pra frente, não joga pra trás. Pra trás é mais difícil, joga pra frente, tá? Pra fazer a bolha. A carinha da Gi. Vai, Gi. Gente, tá tudo cebado aqui. Vai, Gi. Olha, fez uma bolinha aqui, ó. Fez uma bolinha que eu estourei, mas tudo bem. Então vamos pra próxima. Deixa eu Próximo mostrar uma slime? coisa que eu sei fazer com o slime. Ai, gente, ela tá fazendo toda hora isso. Ela amou fazer isso. É claro que eu amo. Então vamos pra outra slime, Gi? Não. Vamos? Ai, tá bom. Oi, gente, ela vai soltar por 3, 2, 1. Ela soltou Oi, por 1. a Gi tá peidando. Ela que tá é a boeba, gente. Olha, gente. Então vamos pra outra, Gigiba. Peraí. Ela está arrumando quando... Nossa. E agora, bora... Para, eu jogo. E agora é de morango. Que ajuda, Gi? Não é assim que abre. Eu tava brincando. Gente, essa slime é diferente das outras porque ela abre rodando aqui a tampa. Sim. E ela é maior. Isso é um pote de geleia, gente. É possível que põe um pote de geleia com... Mais slime. É geleia, slime. Slime geleia. Vai, Gi, tira. Rapidinho. 7 minutos já. 7 minutos já. Olha, gente, eu vou fazer rápido porque tá quase acabando. Só é 7 minutos. Né? Ou às vezes é mais. Pode ser 48. Olha, gente. Ô, Gi, você não acredita. O quê? Na câmera aparece neon. Não. Deixa eu ver. Depois você vê na hora que a gente vê. Olha isso, não parece? Parece. Vai, gente. Vai, mano. Cuidado, grudar na roupa. Vai, Gi, joga. Não foi. De novo, rapidinho. Vai, Gi. Deu uma bolha. Então fala pra ele se inscrever no canal, Gi. Sim, eu já falei. Mas fala de novo pra eles não se... Inscrevam no canal e não se esqueçam. E... Sininho para o próximo vídeo, que são todos os vídeos. Tchau. E ver o meu vídeo de quando eu era neném, por favor.